No grip. Sem som. Teve um incidente que resultou em destroços soltos na pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não plantar nos boxes nessa volta. Caralho, o maluco acho que relargou e largou de novo. É, então. Caralho, quase deu um mosquezinho aqui, filho. Aqui também. Caralho, mano. Morreu. Mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. Ai, caralho. Será que vai até o final? Hã? Que os pneus fiquem aquecidos. E lembre-se, sempre mano. Até a primeira linha no safety car. Fique na posição até as bandeiras verdes. O cara. Se foder, cara. Quê? O cara freou do nada, mano. Tá vendo? Teve um incidente que resultou em destroços. Vai se foder, mano. Quebrou sua asa? Arrebentei o cara, mano. Certo, colega, não se preocupe com o dano. Enviei novas opções de estratégia. Se puder, não é possível isso, mano. Isso. Ok, tudo limpo. Agora não vai ter mais nenhum safety car. Certo, devagar, devagar. Não, o pior é o... eu recebendo um aviso aqui, cara. Reduza o ritmo. Eu recebi um... não se preocupe com o dano. The fuck? Entendido. Ai ai, velho. Não tem nada errado com os pneus. Se concentre em pilotar. Que isso, cara? Do nada, cara, o safety Jeff car virtual vai terminar. Mantenha o ritmo. Agora é virtual, velho. Era óbvio. PSC terminando. Espere a bandeira verde. Ainda tomei de. Ah, mano. Que isso, cara? Ai, cara. Meu Deus do céu, não é possível isso, mano. Não existe isso, velho. Olha o dive que ele me dá. Aquele é pro. Ele sim, é CDR. Mas vai Pedro. Tomar um de volta, filho. Ele é da CDR. Tomou de volta, filho. Devolvi. Sai fora, mano. Se fuder, moleque. Se empurra no safado. Sai pra lá, né, seu moleque? É?
Cidade, pit stop está aberta. Nossa, ele já tá sem bateria, mano. Nossa senhora, quase morri. O carro saiu de traseira na última curvinha ali, mano. Eu parei, mano. Pra mim não muda nada a estratégia, agora eu preciso de um safety car. Caralho, o Parra tá parando pra macio. É o bot. Bom, fique longe da linha branca na e saída. É pra médio. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar. Ah, tô cansando de correr, mano. Nossa senhora, velho. Esse puxou o Natan pra perto de mim. Ah, nem é o Natan, é o Hanan, Gomes. Caralho! Combustível acabou. Combustível acabou! Mas eu passei. Ai, caralho. Você só se fudeu, né? Óbvio. É padrão. Feels bad.